Eu, Hilária, fiquei quase 2 semanas sem fazer vídeos porque eu não estava suficientemente inspirada para fazer um vídeo e sempre que fazia um não gostava, depois fiquei doente. Então a minha vida nessas 2 semanas foi uma complicação. Mas eu voltei e vou parar de falar muito porque eu falo muito à toa, depois vou-me perder, depois, bum, acabou o vídeo, fica bem grande. Eu não gosto de vídeo bem grande, não gosto, eu não gosto. Mas já, vamos. Este vídeo vai mudar as vossas vidas, principalmente quem usa tiçagem. Eu estou a falar muito rápido porque eu passo e vocês não têm que ficar aqui 10 minutos a me ouvir a falar. Tenho mais que fazer. Pronto, o que eu vos vou falar hoje é sobre peruca. Eu não quero saber se vocês estão tímidos com o tema ou se vão me chamar da vozinha. Vocês vão dizer, ah, porque você é do YouTube que usa peruca. I don't care. Tipo, não quero saber mesmo. Vocês podem tentar me atingir, mas vocês não conseguem. Tipo, não, nunca, never, oh my god. Não, continuando, vou ser séria. Então, eu descobri que as perucas existiam no ano passado, em 2016, foi 2016. E foi aí que a minha vida mudou, porque eu descobri um método que... Ui. Vocês vão cuidar do vosso cabelo, ele vai crescer, vai ficar tipo das indianas, até na bunda. Estou a brincar. Estou a brincar, não, estou a falar muito a sério. E então, peruca é uma magia ali nas vossas vidas. A minha primeira peruca foi uma desgraça. Porque era mesmo aquelas que vocês encontram no China cheia de brilho, tipo cabelo de boneca. Vocês não têm noção, mas eu mesmo assim usei. Me gozaram bué, eu disse ya. Fiz mesmo ya, fiz. Estava-me a cagar. Estava-me a cagar, não, me doeu muito. Estava-vos mesmo a dizer, me doeu muito. A passar na frente, depois eu fui vendo que havia lace wig e para vocês o que é uma lace wig. Então é uma peruca, não é mesmo? Mas tem uma parte em que parece que os fios é mesmo da vossa cabeça. Vou-vos mostrar. Esta parte aqui, pronto. Como tinha a minha tia na Inglaterra e não tinha assim tanta coragem para encomendar da internet, eu mandei-lhe mensagem e pedi-lhe uma. E ela chegou, quando chegou em março, e me trouxe bué de postiço. Me trouxe já a peruca. E a peruca é esta aqui, desta marca. Curti muito mesmo. E foi esta. Quem tiver família na Inglaterra pode encomendar essa, mas são, é sintética. Aviso já para não querem, para não se iludirem, apesar que era de cabelo humano. Essa peruca durou-me quase um mês, porque eu não sabia cuidar muito bem e metia muita água. E vocês não podem fazer isso em cabelo sintético, não podem dormir com ele, apanhar ilusão, não podem fazer isso. A vossa pergunta deve ser agora: será que isso não sai se alguém te puxa, se alguém te faz isso, estás numa festa dançando? Não, não sai porque isto tem. Normalmente 3 gajos e depois tem uma fita reguladora que serve para regular o tamanho da vossa cabecinha. Pensaram em tudo quando fizeram isto. Tenho 2 ganchos aqui. Puxas-me deste lado. Aqui fica solto. E faz pressão deste e ao contrário é exatamente igual. Pronto. Agora, o mais importante. Vocês que têm tiçagem têm que estar constantemente a cuidar do vosso cabelo. Porque de tanto terem que esticar a parte em que deixam o vosso cabelo tipo de fora para não parecer falso, para não ficarem com aquele capacete, nem vocês têm uma festa tipo amanhã ou depois de amanhã, têm que ir ao salão para passarem escova e tiçagem. Não é um cabelo que vocês consigam cuidar em casa sozinhas, dá muito trabalho, principalmente tiçagem lisa. E a encaracolada é na boa, hidrata, queijo, bum, vamos. Mas nem toda a gente sabe como cuidar. Essa é a maior vida das pessoas. Mas peruca não é assim. Vocês metem tranças corrida, metem a vossa peruca como se fosse um chapéu. Estou aí na rua, estou a passear. Ninguém vai me dizer, ah, porque não sei o que, só vão dizer que achei, o cabelo está bonito. O cara me pergunta, ai, quem é que tu pôs isso? Só fico. Não respondo, eu normalmente não respondo. Só se eu conhecer, só se a pessoa me conhecer e queres, mas agora já estou a dizer. Estou-vos a contar os meus truques. Vocês têm que ter cuidado porque cabelo sintético embaraça com muita facilidade e têm que estar a pentear constantemente, principalmente na parte de trás, ganha nós muito rápido. Estão a ver? E eu hoje vou ter que me dedicar imenso a pentear isto, depois do vídeo.
Eu vim fazer este vídeo porque eu me informei muito e consegui encontrar tanta informação, tipo, do outro lado do planeta, né? Que em Portugal ninguém se lembra que nós ainda existimos e eu sei que há poucas youtubers africanas e tudo mais. No Brasil, há muita youtuber preta e vocês conseguem ter acesso a muita informação, mas eu decidi fazer o vídeo para vocês procurarem no vosso país. Vocês já sabem que com isto podem cuidar dos vossos cabelos. Eu fico muito frustrada quando vejo uma irmã passar com o capacete dela, com o cabelo todo coisado. Fico muito frustrada, mas não posso chegar lá porque o teu cabelo está isto. Ela vai me matar. Mas como ela está me vendo falar num vídeo no YouTube, na internet, já vai dizer: ia, essa tem razão, vou-me fazer isso. E espero que muitas façam, espero que muitas sigam a mim uma bala que eu segui das americanas, porque foi a melhor coisa que eu fiz. O meu cabelo agradece-me até hoje. Porque não uso químico no cabelo. Ele não apanha ar quente dos secadores, pranchas. E cresce. Melhor de tudo, ele cresce. Por isso, irmãs, usem isto como as americanas dizem, como um protective style, que é a melhor coisa. Isto, tranças, e outras coisas. Se quiserem que eu faça um vídeo sobre isso, mandem mensagem. Ou outro tipo de vídeos também podem mandar mensagem. Sou super simpática e agradeço imenso todo o apoio que me têm dado. Tem sido muito importante eu entender que não estou sozinha nisto. E aí, estava com um bué receio de fazer o vídeo, mas eu estou aqui, vamos na fé. É mesmo assim, amigos. Até uma próxima. Subscrevam o canal. Eu quero chegar até o final do ano aos 800 subscritores. E só com a vossa ajuda é que eu vou conseguir chegar lá. Mesmo não me conhecendo, podem pegar o print do vídeo e meter na vossa história. Eu agradeço imenso. Mas imenso mesmo. Façam este vídeo chegar a mais africanas que usam tissagem, o tic-tac sintético e que dormem com o tic-tac sintético e ficam com o capacete. Ajudem as outras pessoas, que é muito importante. E tchauzinho.